Estamos bem aqui, quer dar um oi? A gente meteu a mão num vespeiro mesmo. Trancaram o salão, os seguranças estão correndo. Ei, Victor, cadê a nossa saída? Venho pra entrada da garagem na frente, só seguir as luzes. Eu levo o carro. Calma. Ho visto qualcosa che si muoveva vicino alla torre. Devi farlo sapere a tutti, cazzo. Tieni gli occhi aperti. Estão por toda parte. Ok, talvez fosse uma boa ter vindo armado. Mas que... Non era niente. Thank you.
sembra ben fatto. Merda, se riescono a svignarsela, non ce la faranno. Li troveremo e li riempiremo di buchi. Ma sappiamo cosa fare. Resta concentrato. D'accordo. Qualcosa lì? No, niente da segnalare. È qui intorno. Ok, tá tudo certo. Ninguém olhou direito pra mim, vou ficar bem tranquilo e sair caminhando daqui. Excuse. Eu acho que você não devia estar aqui. Ah, nem você. Mas quer saber? Eu não conto se você não contar. Você tem uma coisa que eu quero. E vai ter que me dar. Sério? Olha, eu fico bem lisonjeado, mas eu tô comprometido. Agora, se me dá licença... Eu não tô de brincadeira. Me dá o crucifixo. Moça, sorte que eu sou um cavalheiro, porque senão... Você o quê? Ah, tá bom. Mas fica sabendo, eu não queria isso. Então mostra do que é capaz. Dá o artefato. Sabe quantos artefatos já peguei esse tempo todo? Você vai precisar ser mais específica. Deixa eu explicar melhor. Nossa, tá bom, olha. Eu ainda tô cansado do voo. Acho que tá bom por hoje, não? Tá bom, o que mais? Vai continuar pagando de esperto comigo? Ok, fala a verdade. Você não é uma quiroprática. Essa técnica aí não tá ajudando as minhas costas. Parou, parou. Tá no bolso de trás. Onde tá? Acho que eu deixei na outra calça. Valeu por desperdiçar meu tempo. Parou, parou. Tá no bolso de trás. Onde tá? Conhecer a sua amiga Nadine Ross. Ela é um amor. Bom, pois é, tá um caos por aqui. Eles estão tentando manter as aparências, mas estão pirando. Não quero apressar vocês, mas andem logo. Nathan, onde você tá? Boa pergunta, você? Perto do salão. Procura esse letreiro redondo. Fica perto. Letreiro redondo, beleza. Bom que arrumei uma arma. A gente se vê. Juro,
parte. Lassù, sostegna. O che sta facendo? Che sta apparecendo? Nathan, pega! Peraí, que? Ah, droga. Aí, peguei. Sim, aguentando firme. Não posso ir até aí. Você consegue descer? Sim, é, acho que sim. Ok, te encontro na entrada da garagem. Pode ir pro salão. Tá, a gente se vê lá. Victor, eu tô meio preso aqui. Alguma ideia? O jeito mais rápido é pelo salão. Você disse que o salão estava trancado. Agora que eles sabem que são vocês, esvaziaram o lugar. Pelo salão, então. Entendeu, Nathan? Sim, pode deixar. Sei de você. Mais. Cacete.
Estamos quase no salão. Nathan, tô cercado aqui. Podem me ajudar? Tô indo, Sam. Que beleza. Já cansei desse leilão, hein? Ah, sim, eu também. Beleza, mudança de planos. Tem muita gente tentando sair. A entrada da garagem está lotada. Anda! Merda. Qual é o plano B? Tem uma fonte logo saindo do salão. Encontro vocês lá. Beleza, vamos lá. Thank you.
amigos! Temos que dar fora daqui! Sam, por aqui! Sully, a gente já tá ficando sem tempo. Pera aí, garoto. Quase lá. Quase lá. Aí já tenta pegar uma ambulância no caminho. Thank you.
Espero não ir pro inferno por isso. Merda. Quê? Tá vazio. Quê? Como você é imbecil? É seu irmão. Legal. Caveira e ossos cruzados. Muito bom sinal. É a insígnia do Avery. O que é isso? Rodier mecum eris in paradiso. Hoje estarás comigo no paraíso. É o que Jesus disse ao São Dimas na cruz. Certo, mas... E esses números aqui, o que acham que são? Algum tipo de código? Ou um telefone? Qual é? São datas. Hã? Olha, 1659. É o ano que Ivory nasceu. 1699. Deixa eu adivinhar. O ano que morreu? Segundo o que dizem, sim, mas... Então temos a data de nascimento, de morte e o paraíso. Então precisamos ir até o túmulo de Ivory. Na Catedral de São Dimas. Espera um pouco. O Rafe não está procurando nesse lugar há tempos? Sim, na Catedral. Viram esses símbolos? Sim. Eles são encontrados em túmulos escoceses. Certo? Agora, olha isso. Esse lugar está organizado de forma estranha. Aqui está a catedral. Mas o cemitério está bem longe, aqui. O rei está olhando na área errada. Exato. Gente, vamos para a Escócia. Certo. Espera aí. Se deram conta de que o rei sabe disso? É, vamos lidar com isso chegando lá. Tudo que aquele louco quer é que vocês vão para lá. E ele tem a Nadine e todo o exército dela para ajudar ele. É, mas ele não tem isso aqui. O maior tesouro pirata do mundo está ao nosso alcance. Achei que o objetivo fosse salvar o Sam. E é. Mas são as duas coisas, não? Precisamos do tesouro para salvar o Sam. Como que a Helena aceita isso? Ah, garoto. Olha, isso não é tão simples. Com tudo que vocês já passaram juntos. Ela não entenderia isso. Você está subestimando ela. Eu não posso arriscar. Nathan, ele tá certo. As coisas mudaram, o rei pode estar envolvido e... Eu posso fazer isso sozinho, sério? Ótimo. Bom, agradeço a opinião dos dois, tá? Com licença. Oi. Oi. Oi, sou eu, sim. Quer me dizer alguma coisa? Olha, eu sei que não foi nada fácil. Todos aqueles anos longe. E sinto pelo que aconteceu com você. Mas não é culpa dele. Nunca disse que era. Ele levou muito tempo para sair desse jogo. Eu obriguei ele a isso? Ele que quis. Ok, ele foi feito para essa vida. Acredita mesmo nisso? Por que tá aqui, Victor? Porque alguém precisa ficar de olho nele. Eu vou. Certo. Também amo você. Tchau. Então, eu disse pra ela que o trabalho ia demorar mais que o esperado, o que é verdade. Beleza? Então, o que dizem? O Sam ainda precisa de nós. Bem, ouvi dizer que o clima na Escócia é muito bom nessa época do ano. Bom, o Rafe tá indo com tudo, hein? Estão concentrados ao redor da catedral, isso é bom. Porque teremos o cemitério todinho pra nós. Sully. Sim? Escuta, estamos prontos para ir. Ok, garoto. Boa caçada. Última chance para você vir junto. Bem, a menos que tenha uma escada rolante, eu passo. Certo, nos vemos daqui a pouco. Ei, Nate. O quê? É só que... Ah, me traz alguma coisa brilhante, beleza? Esse é o plano. Bem... Vamos colocar umas flores pro Capitão Avery, hein?